Hoje estou tão triste. Você jamais Eu precisava saberá. tanto conversar com Querida, Deus. Falar dos meus problemas. a falta que você faz Também lhe confessar em mim. Tantos segredos meus. O que resta de um homem que viveu do amor e se perdeu na saudade? Meu nome é Antônio Marcos, Pensamento da Silva, mais conhecido como Antônio Marcos, e minha história começa muito antes do sucesso. Quando o que eu tinha era apenas um sonho e um coração cheio de vontade. Nasci em São Paulo, no dia 8 de novembro de 1945. Filho de Vicente Augusto da Rocha e Silva e Eunice Barbosa da Silva. Meus pais eram simples, trabalhadores, e foi com eles que aprendi que o valor da vida está nas pequenas coisas, num sorriso, num gesto, numa canção que toca a alma. Desde menino, a música me chamava. Eu não sabia explicar, mas parecia que cada batida do meu coração era um compasso de uma melodia que eu ainda não conhecia. Enquanto outros garotos corriam pelas ruas, eu gostava de observar as pessoas, imaginar o que sentiam, o que escondiam por trás dos olhos. Talvez por isso, mais tarde eu tenha cantado tanto sobre o amor e a dor. Cresci entre as dificuldades que todo jovem humilde conhece. Trabalho cedo, estudo interrompido, mas sempre com um brilho nos olhos. A vida nunca foi fácil, mas dentro de mim havia algo que me empurrava adiante, um pressentimento de que eu nasci para tocar corações. Na adolescência, comecei a cantar em pequenos grupos, apresentações modestas, festas de bairro, e foi ali que percebi. Cada vez que eu cantava, as pessoas paravam para ouvir. Havia um silêncio, um respeito e algo mais, uma conexão invisível. Era como se eu dissesse em voz alta o que muitos sentiam, mas não conseguiam colocar em palavras. Eu não sabia, mas aquele menino sonhador estava prestes a se tornar a voz de uma geração inteira. Uma voz que falaria de amor, de solidão, de fé e também de queda, porque toda história bonita, mais cedo ou mais tarde, encontra sua sombra. A juventude chegou como um sopro de esperança. Eu já não era mais o menino das ruas de São Paulo. Dentro de mim havia um artista nascendo, tentando encontrar espaço num mundo que, às vezes, parecia não escutar. Meus primeiros passos foram tímidos, mas cheios de fé. Cantei em conjuntos amadores, participei de programas de calouros, e em cada apresentação eu sentia que o palco era o meu verdadeiro lar. Foi nos anos 60 que a música brasileira começava a se transformar. A juventude vibrava com a jovem guarda e o país inteiro descobria novos sons, novas vozes, novos ídolos. Eu via aquilo tudo com os olhos brilhando. Queria estar ali, entre eles, levando emoção através das minhas canções. Minha primeira grande chance veio quando entrei para um grupo vocal chamado Os Iguais. Foi o início da estrada. A voz que antes ecoava apenas em pequenos salões, agora começava a encontrar eco nas rádios e nos corações. Mas eu sabia que aquele era só o começo. Dentro de mim havia algo maior, uma necessidade quase espiritual de compor, de transformar sentimentos em versos. Comecei a escrever minhas próprias músicas e a cada letra eu deixava um pedaço de mim. Eu falava do amor, aquele amor simples, humano, que sofre, que erra, que espera. As pessoas começaram a se identificar. Diziam que minhas canções pareciam escritas por quem entendia o coração das mulheres, das mães, dos que amavam em silêncio. Foi nessa época que eu percebi que a música não era apenas arte, era também refúgio. Enquanto muitos buscavam a fama,
Eu buscava sentido. Eu queria cantar o que era verdadeiro, o que vinha da alma. E sem perceber, o destino começava a me levar exatamente para onde eu sempre quis estar. Diante do público, com um microfone nas mãos e um coração aberto, pronto para viver o que viria. O sucesso, os amores e as dores que um dia também iam me transformar. O sucesso chegou como uma onda. De repente, aquele rapaz sonhador de São Paulo estava em todas as rádios, nos programas de TV, nas revistas e principalmente no coração do povo. As canções românticas que eu escrevia se transformaram em trilhas sonoras de amores vividos e perdidos. O Homem de Nazaré, Tem um Amor Melhor que o Seu, Por que Choras, Helena, cada uma carregava um pedaço da minha alma. Eu me tornara uma das vozes mais queridas da Jovem Guarda, aquele movimento que embalou toda uma geração de sonhos. Mas o que pouca gente via era o peso que vinha junto com a fama. As luzes brilhavam forte, os aplausos eram intensos, mas dentro de mim havia uma inquietação, uma saudade de mim mesmo. Nos bastidores, eu via o mundo da música se transformar em um espetáculo de vaidades e ilusões. E por mais que o sucesso me cercasse, havia momentos em que o silêncio após o show era ensurdecedor. Eu olhava para o espelho e me perguntava: será que ainda sou o mesmo garoto que começou cantando por amor? A fama me deu tudo o que um artista poderia desejar: dinheiro, reconhecimento, aplausos, mas também me roubou a paz. As viagens eram constantes, as gravações intermináveis e a solidão silenciosa se fazia presente mesmo em meio às multidões. E como toda novela da vida real, o destino começou a costurar novos capítulos, feitos de amores intensos, promessas de eternidade e corações que, como o meu, aprenderiam que o amor, quando é verdadeiro, nunca vem sem dor. Na minha história, o amor sempre foi um personagem central. Intenso, doce e às vezes cruel. Foi através dele que vivi meus maiores encantos e também minhas maiores dores. Conheci Vanusa quando o sucesso já me cercava. Ela era uma estrela, talentosa, linda e dona de uma força que me atraía como fogo atrai a chama. Vivemos um amor arrebatador, daqueles que parecem escritos para a tela do cinema. Juntos sonhamos, cantamos e acreditávamos que nada poderia nos separar. Mas a vida, com sua ironia, às vezes transforma o amor em espelho, e o que antes era cumplicidade virou distância. Nosso casamento foi bonito, mas também turbulento. Entre viagens, compromissos e o peso da fama, o tempo foi nos afastando. Tivemos filhos e eles foram o maior presente da minha vida. Areta e Amanda. Cada um deles guardava um pedacinho do meu coração. Mas o destino quis que eu aprendesse que ser pai, muitas vezes, é amar de longe, com saudade, com arrependimento. Depois de Vanusa, vivi outros amores. Me casei com Débora Duarte, uma mulher doce, forte e igualmente marcada pela arte. Com ela descobri outro tipo de amor. E desse amor mais calmo, mais maduro, nasceu nossa linda filha Paloma Duarte. O amor para mim sempre foi refúgio e tormenta. Eu o busquei em cada canção, em cada olhar, em cada reencontro, porque, no fundo, eu quisesse preencher um vazio que nem eu mesmo sabia de onde vinha. Um vazio que o sucesso não curava, que o aplauso não calava e que, pouco a pouco, começaria a me levar por caminhos mais escuros, onde a dor seria minha companhia mais fiel. O amor me deu asas, mas também me tirou o chão. No início, eu acreditava que amar era suficiente para manter tudo em pé. Mas a vida, com o tempo, me mostrou que nem sempre o coração vence os fantasmas que moram dentro da gente. As pressões da carreira, as viagens constantes, as noites em claro e o peso de ser uma figura pública começaram a corroer o que eu tinha de mais puro. Eu amava profundamente, mas também me perdia nas minhas próprias contradições. A fama cobra caro e, quando você percebe, já está pagando com a alma.
Os desencontros se tornaram frequentes. O que antes era carinho virou silêncio. O que era cumplicidade virou ausência. Eu vi o amor escorrer pelos dedos e não conseguia segurá-lo. Vanusa, Débora, cada uma delas deixou em mim marcas diferentes. Lembranças que até hoje ecoam como canções inacabadas. Em muitos momentos eu tentava disfarçar a dor diante das câmeras, mas por dentro havia um homem cansado, tentando entender por que o sucesso tão desejado me fazia sentir tão só. Comecei a buscar consolo onde não deveria, em festas, em distrações, em excessos. A música ainda era meu abrigo, mas o palco já não me trazia a mesma paz. E foi nesse vazio que o álcool começou a se aproximar de mim. No início parecia apenas um escape, um jeito de silenciar a mente e esquecer as feridas. Mas, pouco a pouco, ele deixou de ser companheiro e se tornou prisão. A vida, que antes era feita de notas e versos, começava a desafinar, e eu, sem perceber, estava prestes a enfrentar o capítulo mais doloroso da minha existência. Dizem que o vício não chega de repente. Ele se aproxima, aos poucos, como uma sombra que vai se estendendo até cobrir toda a luz. No meu caso foi assim. O álcool começou como um companheiro silencioso, um alívio momentâneo para o cansaço, a solidão e as dores que eu carregava. Mas, com o tempo, ele se transformou em algo mais forte do que eu. Houve momentos em que eu acreditava que podia controlar. Só um copo para relaxar, eu dizia. Mas a verdade é que, cada vez que eu bebia, me distanciava um pouco mais de mim mesmo e de tudo que eu amava. Vanusa, em uma de nossas últimas conversas, me olhou nos olhos e disse: Antônio, escolha entre a bebida e a família. Naquele instante, eu quis escolher o amor, mas o vício já me segurava firme demais. Aos poucos, comecei a faltar a compromissos, a me isolar. As noites de aplausos deram lugar a madrugadas de silêncio e arrependimento. Eu tentava lutar, prometia parar, fazia planos de recomeço, mas recaía. O álcool me fazia esquecer por um instante, e quando a lembrança voltava, ela vinha acompanhada da culpa. Tentei tratamento, ouvi conselhos, recebi orações, e embora meu corpo fosse ficando mais fraco, havia dentro de mim um grito de esperança. Eu ainda acreditava que podia vencer, que podia voltar a ser o homem que um dia fui, aquele que acreditava no amor, na fé e na música. Mas o tempo é implacável, e a saúde começou a cobrar seu preço. Meu corpo dava sinais de que já não aguentava mais. E enquanto eu ainda sonhava com um novo começo, o destino começava a escrever minhas últimas páginas. Com o passar dos anos, a vida parecia ter perdido o brilho das luzes do palco. As canções que antes emocionavam multidões agora ecoavam apenas dentro de mim. Eu me via cercado de lembranças, e nelas moravam as pessoas que um dia foram o meu tudo, amores, amigos, fãs, mas no presente restava apenas o som da minha própria respiração. O álcool havia me afastado de muita gente. Eu tentava esconder, mas os olhos não mentem. As pessoas que me amavam sabiam que eu não estava bem. Mesmo assim, ainda havia em mim um desejo de lutar, de voltar, de cantar mais uma vez com o coração limpo. Mas o corpo já não acompanhava a vontade. A saúde se deteriorava e cada manhã era um recomeço cansado. Às vezes eu olhava para o espelho e mal reconhecia o homem refletido ali. Onde estava aquele rapaz cheio de sonhos? Onde estava o pai, o marido, o artista que acreditava no poder da música? Os palcos se tornaram memórias, e o público, uma saudade. Ainda assim, eu não perdi o amor pelas minhas canções. Elas eram o que me restava, minhas confissões em forma de melodia. Cantar, mesmo sozinho, ainda me fazia sentir vivo. A solidão, porém, é um adversário silencioso.
Ela entra sem pedir licença, senta-se ao seu lado e te faz companhia até que você se acostume com a dor. Foi assim comigo. E nessa companhia amarga, eu comecei a entender que o preço da fama é alto demais quando a gente se perde de si. O homem que um dia encantou o Brasil, agora travava uma guerra interna. E mesmo cansado, eu ainda acreditava que toda dor, de algum modo, pode ensinar. A vida é feita de ciclos, e o meu estava se fechando. Eu sentia. O corpo dava sinais, o olhar já não tinha o mesmo brilho, e a voz, aquela voz que um dia emocionou multidões, agora saía baixa, cansada, quase sussurrada. O álcool, que no início parecia um refúgio, havia se tornado o algoz que lentamente me consumia. Tentei resistir, procurei ajuda, prometi a mim mesmo mudar. Mas a insuficiência hepática já havia feito morada no meu corpo, e a cada dia eu sentia a vida se esvaindo um pouco mais. Havia arrependimento, sim, mas também havia paz. Eu sabia que havia amado, vivido, errado e cantado com verdade. E isso, para mim, sempre foi o mais importante. Nos últimos tempos, passei a olhar mais para o céu do que para os palcos. Pensava em Deus, na fé que nunca abandonei, mesmo sendo um homem imperfeito. Era católico de alma simples, daqueles que acreditam que o amor é a forma mais pura de oração. No dia 5 de abril de 1992, em São Paulo, minha voz se calou para sempre. Morri de insuficiência hepática, consequência de anos de luta contra o alcoolismo. Tinha apenas 46 anos, mas a vida me fez sentir como se tivesse vivido 100. Bati com saudade, mas também com gratidão, porque apesar das dores, a música me deu o dom mais bonito de todos, tocar corações. E é nisso que eu quero ser lembrado. Não pelas fraquezas, mas pelas canções que ainda ecoam quando a saudade fala mais alto. Mesmo após a minha partida, percebi que a morte não silencia aquilo que nasce da alma. Minhas canções continuaram vivas, nas rádios, nas memórias, nas vozes de quem ainda se emociona ao ouvi-las. Antônio Marcos, o cantor romântico da Jovem Guarda, o homem das letras sentimentais, o artista que falava de amor com a sinceridade de quem viveu cada verso. Essa foi a herança que deixei. O público nunca me esqueceu. Mulheres, homens e famílias inteiras guardaram comigo lembranças de um tempo em que a música falava direto ao coração. Muitos me dizem, mesmo hoje, que minhas canções os acompanharam em momentos de alegria, de despedida e de saudade. E talvez seja esse o verdadeiro sentido da arte, continuar presente, mesmo quando já não estamos aqui. Minhas filhas, Areta, Paloma, Amanda e Pablo seguiram caminhos próprios, levando em si uma parte do que eu fui. Ver o nome Marcos continuar vivo nelas é como se o tempo, generoso, me concedesse uma segunda chance. Fui um homem de muitos erros, mas também de muitas verdades, e acredito que é isso que o público viu em mim, a humanidade por trás do artista. Um homem que amou demais, que sonhou demais, que caiu e se levantou quantas vezes foi preciso. No fim, compreendi que o sucesso é passageiro, mas a emoção é eterna. Porque quando uma canção nasce do coração, ela se torna imortal. Assim como o amor de quem, mesmo em silêncio, ainda me ouve cantar. No final de toda a história, resta o que fomos além dos palcos, das luzes, das dores e dos amores. Eu, Antônio Marcos, parti cedo demais, mas deixei neste mundo o reflexo da minha alma através da música. Aprendi que a vida, por mais bela que seja, também é feita de despedidas, de escolhas difíceis e de lutas que às vezes travamos em silêncio. Minha trajetória foi marcada por extremos: o aplauso estrondoso e o silêncio da solidão, o amor abundante e a perda dolorosa, o sucesso que brilha e o vício que apaga. Mas hoje,
Ao olhar para trás, entendo que tudo isso foi parte de quem eu fui. Um homem que buscou colocar sentimento em cada nota, em cada canção, em cada olhar. Aqueles que me ouviram cantar sabem, eu falava de amor porque o amor sempre foi minha maior busca. Mesmo quando a vida me roubava forças, eu encontrava na música uma forma de continuar existindo. E talvez seja esse o maior legado que eu deixo. A certeza de que a arte cura, de que o amor transforma e que a verdade, mesmo doída, pode libertar. Meu corpo se foi, mas minha voz ficou. Ficou nos discos antigos, nas fitas guardadas, nas lembranças de quem já se apaixonou embalada pelas minhas músicas. E enquanto houver alguém que se emocione com uma canção minha, eu ainda estarei vivo. Que minha história sirva de aviso e de esperança, para quem luta contra seus próprios demônios, para quem já se sentiu perdido, para quem acredita que sempre é possível recomeçar, ainda que seja dentro do próprio peito. Porque no fim, cada vida é uma novela, e cada dor pode florescer em esperança. Conte aí nos comentários de quem você gostaria de ouvir a história de vida contada aqui. E lembre-se, cada vida é uma novela, e toda dor pode florescer em esperança.